Acabaram de resgatar. Defenda o objetivo. Estamos na liderança. Bom trabalho, equipe. Prepare-se para a próxima rodada. Buscar e resgatar. Defenda o objetivo. Baixa confirmada. Estamos na liderança. Bom trabalho, equipe. Prepare-se para a próxima rodada. Buscar e resgatar. Defenda o objetivo. Ele está sem cobertura. A bomba foi plantada. Baixa confirmada. Bomba desarmada. Estamos na liderança. Bom trabalho, equipe. Prepare-se para a próxima rodada. Intervalo. Buscar e resgatar. Destrua o objetivo. Temos a bomba.
Sinal do SATCOM ativado. A bomba foi plantada. Estamos na liderança. Bom trabalho. Informem o comando para relatório da missão.